dentro. Não pula lá fora, não, vá. Pule logo. Ande logo, vá, vá. Ande logo, senão eu vou lhe enfagar aqui todinho. Pule, ó. Aí, Tirego, o veredito vai ser com você, cara. Calma aí, peraí, deixa eu me explicar. Tá subindo um ofício, Thiago. Deixa eu me explicar. Não, não, relaxa. Vagabundo. Você tá vendo aquela arma ali? Tá pensando com... Aquela arma é de polícia, homem. Aquela arma é de polícia. Vagabundo. Relaxa, não. Tu nasceu ontem, seu safado. Qual o seu nome do policial? Para de bater no polícia. Para de bater no polícia. Deixa eu resolver. Para de bater no polícia. Safado. Gente, o que tá acontecendo? Tá me batendo. Ó, ó, ó. Aqui, ó. Seu polícia. Fique fora, deixa eu, polícia. Fique fora, deixa eu que não vai. Aí, Tirego. Deve ficar feio. Vai, Tirego. Vou deixar você bater nesse cara, vai. Aí, deixa eu ver da frente. Aí, ó. Seu polícia. Olha aí. Olha aí. Pode deixar. Pode deixar. Aí, ó. Resolvido, gente. Vamos lá, Flor. Esse cara de macacão é polícia? É, mas tudo aqui eu faço o bico pra polícia. O cara tá falando mal da polícia faz 3 horas aí, cara. Vambora, Tirego. Pode já te lascar, cara, isso aí você rasgou o bucho dele fora, cara. Poxa, eu abri um certo sorriso na boca. Deve ter escorregado a marmitex que comeu ontem aí, tudo no chão do prédio. E o Henrique que desafiou a minha faca, porque cebola, bife é cebolado. É, cebola alta, cara, cebola alta. Gente, o que tá acontecendo? Tá me batendo, ó, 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 aqui, ó. Fique fora de jeito, seu polícia, fique fora de jeito que não vai. Você quer bater em... Aí, Tirego, peraí, parou. Aí, seu filho da pé! Aí, ó, você merece isso! Pé da pé! Seu filho da pé! Seu arrumado da pé! Aí, ó, você merece. Pronto. Vamos lá, Flor! Esse cara de macacão é polícia? É. Nós tudo aqui, eu faço um bico pra polícia, sabe? Esse cara tá falando mal da polícia faz 3 horas aí, cara. Vambora, Tirego. Vai, já te lasca, seu arrumado.